Recebi uma pergunta aqui bem legal. Sou eu presa, quer dizer, uma empresa de uma pessoa só, né? E não consigo contratar ninguém por agora. É óbvio que você, para crescer, você precisa de time, você precisa de equipe. Sem equipe você não consegue crescer, porque você vai ter que fazer tudo e você é um só, tem um limite de 24 horas, tem que dormir, tem que tomar banho, comer, então você vai precisar de time. Por enquanto você não precisa contratar ninguém, tudo bem. Então, primeira coisa, tenha foco. Como assim, Conrado? Eu vejo muito profissional liberal, eu presas, né, autônomos, pessoas que são sozinhas, que ela é a empresa, que ela tenta fazer 200 coisas ao mesmo tempo. Não tem como, não dá tempo. Você é uma pessoa só. Então você tem que colocar foco em uma coisa, um funil, um público, um serviço, entender aquilo profundamente, entender o teu público, saber como que ele compra, qual o funil de vendas que ele tem que de fato seguir, que ele vai, a jornada que ele vai seguir para comprar de você. Então isso daí é a única coisa. Pensa sempre na única coisa. Se você tem poucos recursos, você tem que fazer pouca coisa. Então essa é a primeira dica, foco. Segunda dica. É importante que você venda tickets médios mais altos. Porque se você vender ticket médio baixo, você vai ter que vender na escala. Vai ter que vender para 40 pessoas, 50, 100, 1.000 pessoas. E você não tem braço para tudo isso, nem para entregar aquilo que você vendeu. Então o ideal é que você venda para 10 pessoas um ticket médio de 10 mil reais. Por exemplo, tá? Depende do serviço ou do produto que você vende. Então você sempre pensa em como que eu vendo o ticket médio mais alto para menos gente. Quais serão essas pessoas? Qual a necessidade que ela tem, que é o nicho que a gente fala? Como que eu chego até elas? E qual é a mensagem que eu vou falar para ela entender que eu posso ajudá-la? Primeira coisa, foco. Segundo, venda tickets médios mais altos. Terceira coisa, automação. Automação. Procure ferramentas, tecnologia que automatize os seus processos, que respostas automáticas no Instagram, resposta automática no WhatsApp Business, tags, selecionar muito bem o público, saber quem é que de fato pode comprar de você e quem não pode. Não gaste o seu tempo tentando vender para quem não é pagador, para quem não vai comprar de você. Então você tem que ter automações. Você tem que saber exatamente o que fazer, para quem fazer e fazer com que a tecnologia ajude você a ser o mais produtivo possível. Por exemplo, consultar o WhatsApp só em determinados horários do dia, postar no Instagram só em determinados horários do dia e tenha uma agenda. O meu Google Agenda é meu melhor amigo. Por quê? Porque aqui eu tenho tudo que eu faço ao longo do meu dia, tá tudo encaixado ali. É isso que faz com que você tenha produtividade. Procure sobre produtividade. Uma outra coisa importante é, quarta coisa, sem procrastinação e sem fazer as coisas inúteis que não geram valor no seu negócio. Por exemplo, ficar navegando no Instagram. Instagram é bom para você postar coisa, para você fazer venda, mas não para você ficar lá o dia inteiro, lá, ah, olha meu amigo aqui que ele está fazendo, olha isso, olha aquilo. Cara, isso vai drenar o seu tempo, vai drenar. De repente você olha e fala, putz, já estou há 2 horas aqui. Então você tem que ser produtivo, não procrastina e não fica fazendo coisa idiota, coisa inútil, coisa que não vai contribuir para o seu crescimento. Então, essa é uma coisa. E a quinta coisa é mindset. Se você não tem força mental para você continuar sozinho, apesar das dificuldades, da falta de recurso, da falta de equipe, dificuldade em vender, em ter que aprender tudo ao mesmo tempo, se você não tiver isso aqui muito forte, pode acreditar, você não vai conseguir caminhar muito tempo. Então, veja vídeos de mindset, mentalidade, chame de vídeo motivacional, chame como você quiser, mas assista esses vídeos. Eu tenho muitos vídeos no YouTube que são vídeos mais motivacionais, que são vídeos de mentalidade, e tem um monte. Então, reserve um tempinho para você ver aqueles vídeos sem colocar o teu pensamento crítico muito à frente. Ah, isso é uma bobagem, não funciona assim. Cara, isso não vai te ajudar, pode acreditar. Olha para aqueles vídeos e fala: legal, vamos para cima, vamos lá. Eu tenho uma frase no meu escritório que é: nada vence alguém que não desiste nunca. É impossível vencer alguém que não desiste nunca. Não tem como, nada nem ninguém vence alguém que não desiste nunca. É impossível vencer alguém que não desiste nunca. Essa frase está estampada no meu escritório. Por quê?
porque eu olho para aquela frase e ela me dá motivação, ela me dá força. E aí, quando ela me dá força, o que acontece? Eu cresço, eu faço mais coisas, eu fico mais produtivo, eu fico mais focado, eu fico mais disciplinado. Tem uma outra que eu vou te dar de presente também, uma outra frase. Nada vence a disciplina de fazer a mesma coisa todos os dias. Método, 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 disciplina, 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 organização, organização, produtividade, produtividade, produtividade. Nada vence a disciplina de fazer a mesma coisa todos os dias. Então, se você é empresa, presta atenção nessas cinco coisas que elas vão te ajudar a você sair do empresa, ou seja, ter lucro para poder contratar uma equipe.